O que aconteceu? Ai. Vou buscar ajuda. Não importa. Eu morei com minha família lá em Jarnaúba. Aqueles malditos mataram minha família. Meu cinturão, usa ele. Vão falar que você é uma nega avião. Gente, Mané Gavião tá na cidade. Tá no sítio 7 Barra. Mané Gavião? Isso. Vamos se mandar daqui. Essa não. Isso vai. Que tal nele, seu Mané? Sei não. Parece que ele está com medo, por quê? Mas, seu delegado, que ele também não tá armado? Afinal de contas, não é o que eu queria, não, mas a gente vai lá. Mané, dá licença. Rosa, vai tratar as galinhas, vai? Eu já dei bi pras galinhas cedinho, patroa. Então vai dar banho nas galinhas. Mas... Não é aqui que Mané Gavião tá escondido? Sim, é sim. Vai lá, fala pra ele que o risco com o tá na cidade e quer ter um cidade. É. Você tem coragem de chamar isso aqui de cidade? Ah, aquela dona, aquilo lá sim que é mulher. Não é o que eu tenho em casa. Que disse, Manuel? Você largou? Corre! Você largou? Corre, menina! Que não foi? Te conto! Tem um sujeito horroroso! Um coisa... Nossa! Um coisa ruim! Nossa! Com ele, eu iria até pro inferno. Essa, Carolina! Indecente! Agora ela está dando de correr atrás dos homens da cidade. Precisamos contar para Laurinda. É. Vamos!